Os petroleiros suspenderam temporariamente a greve iniciada no dia 1º deste mês. Ficou marcada para amanhã uma audiência de conciliação no Tribunal Superior do Trabalho. Mais de 40 bilhões de reais em 2019. Foi o maior lucro líquido da história da Petrobras. O número representa uma alta de quase 56% em relação a 2018. O balanço do resultado operacional do quarto trimestre foi divulgado em meio a uma trégua da greve dos petroleiros. O movimento, considerado ilegal pela Justiça do Trabalho, foi temporariamente suspenso hoje. Desde o começo do mês, a categoria protesta contra as demissões de quase 400 funcionários de uma subsidiária da estatal no Paraná. A expectativa da Petrobras é chegar a uma conciliação com os empregados na audiência de amanhã, no Tribunal Superior do Trabalho. A estatal vai oferecer um programa de desligamento aos demitidos. São benefícios que vão de indenizações extras, assistência médica por 2 anos e requalificação profissional. A Petrobras está oferecendo 1000 vagas de treinamento profissional no Senai. Para se alguém quiser se requalificar, vai ser de graça, dentro do pacote de benefícios, que aliás é... eu diria, não é só competitivo, é generoso. A Petrobras garante que até agora a paralisação não comprometeu o abastecimento de combustíveis.